Você decide não ter mais filhos. Só que você não encontra suas pílulas anticoncepcionais. Porque elas estão com a sua filha. O seu filho está estudando no quarto. E ele encontrou vários vídeos pornôs. E você aparece neles. Seu filho finalmente está pegando alguém. Ele está saindo com a vizinha da frente. Você também. O seu marido entende de roupas femininas e usa as suas. Você está dando educação sexual para sua filha. Ela te interrompe toda hora, te corrigindo. Seu filho resolveu ir morar com alguém. É outro homem. E é o seu melhor amigo. Sua mulher está grávida. São trigêmeos. Você fez vasectomia há 5 anos. A sua filha arrumou um emprego. Como prostituta. E os seus colegas de trabalho são os clientes dela. E ela ganha mais que você.